interessante, né? O início me fez lembrar muito o Slow Mo. Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Shabalash Zero Vision. Eu estou aqui com a Clau para mais um vídeo de React. Então roda a vinheta. E recadinhos básicos de sempre, né? De por favor, se inscreva no nosso canal, compartilhe os nossos vídeos, isso ajuda muito, isso é muito importante. E vamos fazer o react aqui da Noa Kirel, que é a representante de Israel do Eurovision de 2023, com a canção Panther, ou Pantera. Pronta pra reagir, Clau? Seu grito da Pantera. Solta, Inês. É o grito da Pink, da Pantera. Então vamos lá. 3, 2, 1, foi. Começo. A música, a introdução, Chanel, corre aqui. Menina, sai daí, senão você morre. Amiga. Se já vi funk hebraico, então um reggaeton pra mim é o de menos. Referências que eu vi. Pantera mal feita, que pantera feia. Tudo bem. Clau, o que achou? Eu, é a primeira vez que eu escuto o trabalho dela. Não, a música, ela é interessante, ela tem alguns elementos legais, o reggaeton, os instrumentais. A voz dela é boa, agora eu estou assim, na dúvida, será que ela vai levar algo assim, parecido pro Eurovision? Falou, foi interessante. Né, o início me fez lembrar muito o Slow Mo. Pro bem e pro mal, isso que vocês são editorada, não dá. Não dá. É, ela tem uma voz interessante, o clipe é interessante, tirando os segundos finais. E tem, vale pelas referências, só que assim, é uma música dançante que não me anima muito a dançar, isso é um problema. Eu gostei, mas eu não me animei. Por mais que fique assim, é aceitável. Partindo agora as notas, a tua nota, Clau? Vou dar um 8,5. Eu estava prestes a dar um 8, mas eu vou ter que ser honesta. Como eu não achei tão aquelas coisas, eu tenho que dar um 7,5. Mas passável. Tá passável. E vocês gostaram dessa canção da Noa Kirel? Se inscrever no nosso canal, compartilhar nossos vídeos, clicar no sininho para não perder as notificações, que mais vídeos, mais reacts estão por vir no canal. Então, não percam. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.